Galerinha, hoje eu tô muito feliz porque a gente viajou pra conhecer uma carreta. A carreta Furacão da Alegria. Em 2021 foi a primeira vez que eu andei nessa carreta. Tem um short dela no canal, né? Vocês que acompanham bastante aí no canal, vocês que são amantes por carreta igual eu. E eu ia aqui festejar um aniversário na carreta Furacão da Alegria. Relembrar os tempos passados, né? Relembrar 2021 que eu andei. Foi muito bom em 2021. Então isso aqui é um reencontro, né, filho? Tinha o Mário, tinha o Fofão, tinha o Luiz. Nossa, foi muito bom. Nossa, tô muito feliz de ter encontrado ela depois de 2 anos. Não, ela é muito linda. Não, olha isso. Meu Deus, essa carreta é
famosa, né, filho? Muito famosa, Valéria. Minha paixão começou por ela. Em 2021 começou minha paixão por carretas. E ela já participou de um clipe muito famoso, já, né, filho? Do MC Kevin. O MC Kevin é um MC muito famoso, Valéria. Conta aí pra gente, filho, qual música que é? É louca, quando sua música e o MC Kevin é muito famoso, o MC Kevin. Essa carreta ficou bonita no clipe? Não, ficou muito bonita no clipe. No clipe ela tava praticamente deixada. É, praticamente deixada no clipe. Vocês acompanham, né, o Instagram dela, essas coisas? E como que vai ser o passeio hoje? O que, que você vai mostrar pra galerinha? Eu vou mostrar todos os LEDs, como tá dentro dela, os personagens, né? Vai dançar? Vou dançar muito. Galerinha, eu vou amar esse passeio aqui. É um presente aniversário pra mim. Eu amei. Amei. Quem encontrar ela depois de muito tempo. Então bora lá, né? Chama a galerinha pra acompanhar com a gente. É, vamos lá assistir a carreta, ver como é que ela é. O que vocês acham que os personagens vão fazer no passeio? Meu Deus, eu acho que eles vão fazer muita loucura. Eu acho que eles vão dar mortal dali. Eles vão dar mortal assim. Eles vão fazer muita coisa, porque eles são muito malucos. Pela primeira vez em cima do cavalo da Furacão. Não, em cima do cavalo aí, não. Em cima do cavalo aí já é demais. Galerinha, o pessoal da Carreta Furacão é muito legal, gostei muito deles. Do jeito que eles saíram da gente, eles já chegaram cumprimentando a gente. Essa carreta tem os LED. Não. Essa carreta é uma magia, um arco-íris, olha isso. Não. Vamos falar a verdade, essa carreta, muito. Eu tô querendo muito andar nela pra ver os LEDs. Bonito. Essa carreta é muito bonita. Deixa seu like, se inscreva no canal, galera. Com a gente, galerinha. Galerinha, o passeio já tá começando e eu tô muito ansioso pra ver como os personagens vão dançar. Tem muitos personagens. Hoje tem o Naruto, o Fofão que tá bem ali, tem o Patati e o Patatá. Quatro personagens. O Naruto é um personagem e veio esses dias pra as carretas. É um personagem novo até. E nós somos super bem recepcionados aqui. Nós ganhamos o passeio na Furacão. Olha isso, galera. Eu quero agradecer a todo mundo que tá assistindo esse vídeo. E eu espero que vocês gostem. Vai ser um legal esse passeio, hein? Fica aqui, não sai da telinha. No TikTok.
disse que tinha bem na sala pesadinha. Galerinha, perdeu o mortal do macaco. Ah, não, galera. Ah, não, galera. Você tá perdendo o mortal do macaco. É, mas você tem mais mortal, então vocês ficam ligados aí. Vocês ficam de olho que ele vai dar mortal. Vocês sabem isso pra mim na hora que ele der mortal. Porque eu não quero perder o mortal dele de olho. Yeah.